Partiu? Vamos saindo. Bora. Saímos na manha aqui. Pendência da menina, hein? Logo já. Meu Deus. Meu mar tá um horror. Já deu pra frente. Tem que ir pra frente. Ele ia voltar e não fui pra sair. Eu fui gente, dar uma sai volta. Todo mundo junto, não. Parabéns. Não sai, gente. Pedro, Gustavo, Iva, oi, como é? Tá todo mundo na bola, é isso. Pode puxar aí, pode ir, vai. Eu não. Eu tô mais dormindo que dirigindo. Café. Pode ir, né? Foi. Esse 30 aqui pra todo mundo ser ouvido. Tá longe que tu vai ver aqui. Tá largando, viu? Eu tô lá na frente. Lá pra descer. O branco e verde, amarelo aqui, ó. Aham. Tem aí? Pra mim não tá largando. Meu servidor, meu mais na minha frente tá largando. É porque também. Você já tá longe. Quando chega na gente, larga muito. Não, é o Ping tá bem bom. Mas eu sou de chamar que ele é bugado. Ele larga esse mesmo, larga. Vai o ping. Não dá pra andar colado. Ah, tá todo mundo na estrada já? É. Positivo. É, pode acelerar. Pode dar com dois pés. Acelera com os dois pés. Acelera com o caveirão, tá nervoso. Ui, é Oleg. Eita! Talvez já foi, hein? Um já me entronchou na traseira lá. Ui! Ui! Danado! Não foi 7%. Eu tava safadinho. Eita, pai! Você é o último? Sou. Eita. Eu só tô vendo os pontinhos ali no mapa ali, quicando ali pra um lado e pro outro. Liga aí, Henrique. Uma distância. Liga que tá embaçado, Henrique. Que isso? Nossa. Opa, bafo, calma. Vamos ver. Deixa eu tirar o lado. A carga tá pulando. Foi ele, foi junto. Carga do Maverick que tava lá na contramão. Qual foi o espelho do Maverick? Era o Maverick que tava atravessado ali. Meu não, Deus, pedaleiro. Agora tu viu o carro. Congelou o pedaleiro, congelou? Ah, eu vi igual lá, o cara falou que tava preso. Tem um que tava perto de mim, na minha cola, agora tá sumido aí. Quem que é? Depende de quem é você. É o terceiro. Do Arthur Power aqui. É o terceiro. Ui! Ui! Meu pai gosta de ter trazido aí dentro do caminhão. Ah, tu falou, Henrique. Não dá pra ficar na outra pista. Não dá pra ficar lá. Eu vou pra pista da esquerda, fica na da direita. Faz assim, ó. Vai um na direita, outro na esquerda. E um no acostamento. E um no acostamento, assim. É.
Tá um do lado do outro, é perigoso bater. Não, eu tô dizendo se mantendo a distância um do outro de frente. Você vai ver. Se eu dar na, frente. Será que na curva vai dar certo? Não dá, ó. Vai que não. Se da frente travar e tu tiver do outro lado, não vai pegar. O Luquinha que tá lagando até umas horas. Verdade. Por isso que tem que ficar longe. Mas todo mundo me passando. Manzinho, comanda. Luquinha, cuidado que eu tô aqui do lado, hein. Vai matar. Passar. Vocês entraram, mano? Vai, Ó, tem um de cada lado. Ô, Leandro, segura aí. É perigoso. É sinistro. Meu. Quem tá 140? Os dois perigosos ali. Olha, eu vou voltar. Nossa. Né, de boa, ele viu nada ainda agora. Tá passando lag aí agora, ó. Agora diminui o lag aí. Vocês passaram pelo posto? Eu não vi lag nenhum. Já. 130, 140. Leandro, que tá aqui, tá. Já. Riba ficou pra. Perdeu, Riba. É sempre reto, sempre lá pro pau. É, já passei por. Ah, então vocês estão bem na frente, porque não tá aparecendo ninguém no meu, tá? Tá, eu vou encostar aqui. Não precisa. Problema. Mas eu tô andando. Tem isso, ninguém. Vai, já apareceu. O Marvel tá com carga, Riba. Apareceu. Eu tô com carga com o limitador aqui. É tu que tá aí, é eu também, eu tô aqui. Ó. 4-2. Ah, controla, velho. Ó, essa carga é 18 aí, ela fala que 3D4 e é um pouco alguma coisa, mas é 18, viu? Meu Deus do céu, tinha um doido no meio da estrada parado. Cai esse GP inserido. Mesmo assim. Ele tava perto vindo nada e parou. Congelou. O caveirão já tá 160, você tá doido. Vai comendo. Tá. Vai te tomar. Rachando aí. Quem que eu vou puxar pra esquerda? Vou puxar. Ligando as. A próxima pra direita aqui é meio. Dá pra fazer ela bom de boa, ela larga. Mas é um S, viu? Quem quer é burro? Não, você tá. Até agora eu não tô vendo esse negócio. Nossa, mano, ele quer uma lagada agora. Tá na frente. É. Ele quer uma lagada. É servidor? É. Chegou a velocidade, não tem problema. Nossa, o Leandro tá lagando demais. Deixa eu voltar aqui. Volta o 6 também. Vocês viram, né? No Rock, não dá, o Rock tem razão. Tá, mas é isso. Viva, dá merda. Opa, opa, Luquinha. Vai pra outra faixa. Tá difícil controlar. Cuidado que o Szinho ali. É sinistro. O primeiro S ali é de um. O segundo aqui é bem fechado. Eu fiz, né? Tá aqui. Eu não sei, eu tô de boa aqui. Ô Leandro, eu tô, você encostou em mim? Nossa! Titica, não. Oi? Você encostou em mim, não encostou? Sim. Eu tô na pisca esquerda, ó. Aqui na minha carga do 40% de dano. Na verdade, você jogou o caminhão pra cima de mim, né? É, eu na curva eu não consegui abrir ela. Deu 40% de dano aqui, velho. O meu já é 27, tá zerado, cara. Não dá um afogo. Pra mim aqui, você só encostou só na cabine. Ah, é outra coisa, né, Ribo? É outra coisa. Tá vendo? Um caminhão lotado. Na realidade, o cara só nota a diferença fudida depois que o cara faz o upgrade mesmo dele. O cara tá jogando com os caras dele.
Maverick, acho que tá puxando o chumbo. Meu Deus. É que ele tá. Ele tá com carga do Overbush 3, não passa de 90 aí. Ou é chumbo, ou é imã. Pior que eu tô só com 17 pra lá. Vou, vou precisar ir pra esquerda aqui, ó. Gente, tá de dia aí, desliga o farol. Tá noite, hein? Tá aqui, tá noite. Ô, mano, aqui tá noite. É a neve, tá. Com a neve. Já tá claro. Não, com a neve não, peraí. Tá escuro. Com a neve tá escuro. Tá ligado o farol? Deus não vai desativar ela. Já vai amanhecer, já é 6:06. Você vai desativar quando o DSP se tirar ela. Não, velho, tem que tirar. Não, mas eu tenho que tirar. Não, tem como tirar, mas tem que você falou. Aí o cara desativa e fica bugado com aquela que foto. Eu tenho que puxar com ela. Você só vai desativar ela quando tirar. Se ele já tivesse arrumado aquilo ali, ela ia. Ano passado eu não ia colocar. Aí começou aquela porcaria. Vocês estão indo pela 2 lá? Estamos na 9. Pela 9? Isso, estamos descendo pra 9 aqui. Ô Henrique, já pegou a mula já. Eu já. Mas passando por aí. Forte. Estão indo pela 9 até o ano, pelo menos. Pô, a gente passar naquela lá. E é entre a. Acho que é a 2 e a 4, não sei. Que ela é só uma faixa, vai dar, é uma né? Uma faixa só, né? Mas estão de carga aí, vai bater. É, não sei. Já que for baixo, claro. Qual é a primeira cidade que vocês vão bater? Frankfurt. Bater. Bater, já não bateu. É. Nós vamos até trocar o nome do jogo agora. Vai ser Tier de Shotgun agora. TS. Nossa, olha a merda. Ai, ai, ai. Ah, não, é. Eita, velho. Quem tá na esquerda passa pra direita. Aí eu vi que ele tem um caminho embalado aí, cuidado aí. Vai bater, o Henrique. Bateu. Piloto, tio. Piloto. Cuidado aí, Henrique. Piloto? O Henrique tá pulando que nem pipoca aí. Fala pro Rock isso aí. O Leandro que tá pegando. Ou nós jogando arco. Não, mas tem que ver, tem que dar nas milhas, ó. Dá no escudo dele. Tem que ver a MP lá. Foi mal aí, velho. Vai, passa aí. Vai, eu vou segurar. Ô Henrique, você comprou o um G27? Não é? Tô no GD. Hã? Não, ele comprou. Dois GD. Ele é. Mas não é uma direita. Aham, sim, vai ser a entrada aqui. É, a gente segura aí. Quem tá pode atrás ele. Opa, opa, opa. Segura aí, galera. Tá parado aqui. Segura, pelo amor. Nossa. Teve ninguém que passou direto. É o meu grau. Alguém só gritou assim. É o Wagner. Lá na frente tem um parado no meio do caminho. Ixi, agora eu sei porque estão se batendo. Olha a entrada. Nossa, já joguei pra sexta, bati caixa e grudei na quinta já. Eu já tô na décima já. Eu tô na quinta, tô com 6 matches. Ó, o bagulho já fechado aqui na frente. Quem é janeiro? O pau. Como é que é o nome? É o Nick, o Thiago. Porque eu passei agora, aqui, eu não sei. Ah, não tem chegando fechado. Mais. Não, é que cara, eu passei ele, que eu sempre que eu voltar. Esse Gustavo aí não tá com nós, não, né? Tá. Tá, Gustavo tá. Tá? Fala aí, Gustavo. Ele tem vergonha. O que ele tá fazendo? Menino tímido? É, ele é. Não, ele tá com o caminhão parado no acostamento só. É. É acostamento? Tem. E nem acostamento tem. Gustavo, fala mais algo. Gustavo, ninguém te escuta falar, Facebook. Aí. Só pode dizer pra vocês. Galera, cuidado que as coisas são fechadas aqui na frente, hein? Muito fechado. Eu tô descendo, vejo. É, agora.
dizendo, segura. Segura no freio motor aí que... Ui. Não usa retarder não, se tiver muito rápido. Eu tô usando retarder aqui, já é. Tô usando freio motor só, não tô usando retarder não. Não se preocupe, eu comprei uma âncora, esqueci de comprar a corrente. Agora, a âncora tá aqui do ladinho aqui. Olha o outro que querendo me ultrapassar aqui nesse lugar. Na curva, velho, que é? Gustavo, só pode. Ué, tá lagando igual um outro. É um que tá com tanque. Gustavo, tá pai. Viu? Oxi, nós tô lagado. Uma hora ele já tá aqui dentro do meu retrovisor, outra hora ele tá lá atrás, velho. Você também tá lagando. É, ó, nesse server aqui, tu pode ter a melhor internet do mundo que tu vai lagar. É? É. É raro ele não lagar. E vou dizer uma coisa pra vocês, eu achei o Europa 3 melhor que o Europa 2 ainda, de qualidade de ping e de conexão. Cara, o Europa 3 eu achei é bem melhor verdade. Que o Europa 2. Tá, Europa 2 e Europa 3 é o que liga. Já é. Deu mar. Ai, tão bem. Já tá te fazendo mal, porque eu... Tão bem. Quem tá vindo aí segura. Não, tô jogando aqui, mas eu tenho que montar ele agora. Vai ficar só pra ligar, Quando eu tava na curva, aí você se ligar. Você não vai dar sentido em alguém. Uou! Nossa, vocês estão ótimos. Segura. Uou! Nossa. Que cacetada, velho. Nossa, mas gostava, é a minha traseira, né? Pelo amor de Deus. Já gostava dessa traseira. Tá carregando aqui. Segura quem vem atrás. Eu tô indo. Eu sei que eu peguei esses de uma carga de 50 toneladas. Meu Deus, esse cara tinha uma visão que não saía do lugar. Eu peguei uma vez de 100 toneladas, fui manobrar o caminhão. O caminhão não ia pra fundão, se eu virar, eu poderia segurar reto. Entrar outro. Eu vou só indo pela nossa. Opa! Vai lá atrás, velho. Pra mim, você tava do meu lado ainda. Por isso que eu não deu pra me te passar, que o meu também era. Você tá aqui? Oi? O seu é 6 ou é 12 marchas? 12. Última vez que rodou eu, o Igor e o Rock junto, nós emparelhamos aquela pista dele. Quem precisar de abastecer aí atrás, aí tem um posto aqui, hein? Beleza. Ô Maverick, vocês estão indo por qual estrada? Eu vou abastecer aqui. Meu vovão bebe que nem Opala. Tem uma estrada fininha saindo da 9 entre a rodovia 4 e a rodovia 2. Que ela vai até Frankfurt. Será que tem lá na babado? Frente, Jair? Eu também lá atrás aí. Ah, uma que entre a 9 e a 4. Não, entre a 4 e a 2, lá embaixo. Descendo pela 9, tu entra nela.
Tá, eu vou pra frente. E o freio motor? Por direto, senão não vou. Tá. Não vou achar o freio. Tá, deu o melhor caminho aí pra você. É só clicar em cima do mapa, tu clica em cima de Frankfurt ali que ele já vai te dar onda. Amanhã sim. Vou dar, né? Vou dar com o meu jogo já tá de dia, tem muito tempo. Meu tamanho é assim, né, Kim? Meu tamanho é assim. Cuidado com essa neblina. Ah, essa nevezinha eu acho muito. Ah, não, tem alguém aqui na frente. O Bel tá azul, sim. Não sei não, mas tá vindo só nós três. Eu tô mais praticamente no final aqui, eu parei pra abastecer. Ah, foi mal, Luquinha, por causa que tá ficando, mano. Ó, a cor, ó. Boa. Ó, o S. Meu Deus, vai fechar de novo. Luquinha, já passei de ti já. Já. Luquinha, quem que tá falando? Deu mais. Mar. Ah, tá. Vi que é do Leandro, se fosse o Leandro, uai, ele tava lá no posto. É, eu acabei de sair do posto. Vai lá na contramão fazer a curva. Eu também vou na contramão. Vai lá, vai. Nossa, fiz essa curva aqui com 90. Caralho, tá, 92 km. Três rodas aqui, mano. Tava vindo no vácuo com um frentezinho líquido, Gustavo. Tu mexeu na estabilidade, mano? Ou não? É no máximo a estabilidade. Um mínimo, pode ter certeza que é no máximo. Não, porque é liga daquele tanque dele, tá ligado? Que ali joga pro lado, né? Fudeu. É, isso se a física do jogo fosse aplicada. Se a física fosse aplicada ao jogo, né? É, mas não, mas a estabilidade dele é regulada de acordo. Eita. Pra ser mais sensível, né? Aquele ali, os de carne, aquele, tá ligado? Aqueles presos de carne, tá? Pega na corpete, que é salsicha, carne, porco, isso que é mais lá. Aqueles lá, tu pode ver que a estabilidade deles é horrível, porque o trailer do frigorífico, eles são pendurados, ele é tudo, a carne é pendurada em cima, ela não é presa no chão. Mas também, aí, quem é que levando salsicha nas costas fica estável? Eita! Eita, minha nossa! Fica bem, tá louco, hein? Isso aí é um guarda, hein? Olha o Delmar agora. Não, é muito nada que vai. Ele tá falando que eu tô só com 3 toneladas, ué? O caminhão tá pesado. 3 toneladas, eu, hein? Deixou metade da carga pelo caminho. Já esvaziou metade do caminhão, né? Chegamos em Frankfurt. Mudas de planta. Tô chegando aí, calma aí. Pela meu motor aqui tá dando pau. Apaga isso, falta dois. Dois. Manda dois. Valeu. Ai, caramba. E isso, vou gente? Vou dar uma passadinha na piscina. Ah, tem que subir em sétima, fia. Não sei que você sobe. Eu subi na oitava aqui. Em segunda? Ô, droga, ele ia passando reto. Ai, nunca mais. Paremos, aquele que segurou. Vamos segurar de novo, né? Fazer a curva assim lá na descida. Algum de vocês aí joga multiplayer pela semana. Ih, ferrou. Passei bem na hora que vermelho. Vocês estão aonde? Eu quem? Piscina. Nós vamos os passar da cidade agora. Já? Não, nós estamos na cidade. Estamos dentro da cidade. Eu tô na. Grito um pouquinho que eu vou deixar minha carga aqui. Ah, curva fechada. Opa! Que isso, velho? Nossa, eu quase que eu chapei no Henrique aqui. Eu quase passei reto na curva aqui, velho. É só dois que tem que entregar aqui. Acho que só um. E tem um outro ali também, acho que na cadeal. Meu Deus, tem em cima dessas tartarugas tudo. Eu não vou nem estacionar aqui. Tem eu. Já volto.
Tem máquinas na pista. E a curva não é muito leve, assim. Tá vindo pela 3? Eu tô indo pela 4 aqui. Ah, tá indo certo. Tá, 4 aí, depois pega entre 4 ela entra na 5. Epa, chega em Frank. Prontinho, moçada. Não, já volto aí. E a rota agora? Meu Deus! A situação tá do tipo, sai da frente que é atrás dele. Tá. E tá osso. Belmar, que você tá com o limpador ligado? Chovendo aí? Neve? Neve caindo. Ela não cai no para-brisa, não. Cai sim. Cai sim, quando eu tô com a chuva, estabilidade da chuva no máximo também. Ah, tá. Mandei convite pra você aí. Eu acho que fazer essa curva não vai ser uma boa ideia, essa velocidade. Valeu, pessoal, pode seguir aí, eu vou sair aqui. Tem que sair, mano? Boa. Beleza, falou, tchau. Valeu, Riba. Até a próxima. Falou. Falou, fica com Deus. A próxima cidade é amanhã, hein? Depois Metz, Games e